Linda rodovia L110. Tem essas casinhas aí do tempo antigo. Aí é linda, viu? Aí tem uma história. E esse negócio aqui é para fazer colorau, não é isso? É. Aqui tem... Você faz um comércio lá na frente. Você pode fazer... E a proprietária fez para criar umas galinhas. Fala, Bob, tu não vai me dar uma dentada, né? Vou não, rapaz, que eu sou da pá. E aí, vaquinha, tudo bem? Tudo ótimo. Vai com o pai, é? Muito bem. É fogãozinho de lenha do tempo da vovó. A senhora de vez em quando liga aí, usa? Ah, sou. Olha que bacana. Nossa, comida gostosa danada aqui. Muito. Olá, meus amigos. Sou Pedro Vieira, apresentador do canal do YouTuber Coisas de Arapiraca Brasil. E hoje estou tendo a honra de me encontrar aqui no sítio Laranjal, que é a zona rural de Arapiraca. As margens dessa linda rodovia L110 para mostrar essa chácara. De repente você quer um local para fazer um comércio, o terreno aqui é propício para isso. Aí irei mostrar tudo a margem dessa linda rodovia L110. Vem comigo que eu irei apresentar tudo isso aqui. E em nome de Jesus, essa propriedade vai ser sua. Já me encontro na rodovia AL110, aqui na linda cidade de Arapiraca. Aqui é a zona rural, que a galera conhece mais como sítio Laranjal. Mas aqui é bem próspero, tem bastante coisas interessantes. À minha direita, onde vai passando esse Celta, inclusive vai um abraço para ele e a família, proprietário de Celta. Vai sentido Arapiraca, é 10 quilômetros, você chega na rotatória. Daqui a pouco eu mostro lá a rotatória para vocês verem. Aí aqui tem esse lindo pé de pau que fica às margens dessa linda rodovia L110. Tem essas casinhas aí do tempo antigo, aí é linda, viu? Aí tem uma história. E a casa que eu irei mostrar para vender é essa aí da frente, que tem 11 de frente por 100 metros de comprimento. É uma casa com um terreno enorme. De repente você quer fazer um ponto comercial, quer comprar essa propriedade para fazer uma pousada, um galpão enorme para você fazer o seu comércio às margens dessa linda rodovia, você irá se dar se super bem. De onde vem esse caminhão? Fala, condutor, o homem é bom. Já é sentido a cidade de São Sebastião, a mais ou menos 10 quilômetros já é a cidade de São Sebastião. No outro lado já foi limpo para fazer a duplicação, já está marcado, começa a duplicação e daqui a pouco passa por aqui a linda duplicação que só vai mais valorizar essa localização. Aí se você quiser comprar esse baita desse terreno enorme, que tem 11 metros de frente, com 100 metros de comprimento, ah, meus amigos, aqui é uma boa opção, às margens dessa linda rodovia, e tem a documentação certinha, e o valor é R$ 90 mil. Aí vamos já mostrar os detalhes para vocês verem que realmente vale a pena, e mostrar os detalhes. Mas antes de eu mostrar o detalhe, vamos olhar ali aquela entrada que vai para a bananeira aqui à direita. E lembrando que aqui bem próximo tem escola, ali na frente tem uma baita de uma churrascaria. Vou levar vocês até ali na rotatória e daqui a pouco eu volto aqui. Aqui, galera, já é uma das entradas, ou melhor, a entrada principal que vai aqui para o povoado Bananeira. Aqui é um distrito, é um povoado que mais parece ser um distrito. Daqui uns dias vai ser emancipado uma cidade independente. Porque pense em um povoado bem desenvolvido. É aqui o povoado de Bananeira. Um grande abraço para todos os moradores de Bananeira, que pertence a Arapiraca. E a casa é aquela ali na frente que eu estava lá. Aí vou mostrar aqui um pouquinho para vocês verem a vizinhança. É um sítio, mas parece mais um povoado aqui, bem desenvolvido. Povoado... O sítio Laranjal. Aí a duplicação vai passar por aqui. Aqui a mais ou menos 200 metros já tem uma baita de uma churrascaria. Aí irei com vocês mostrar agora a rotatória que dá em Arapiraca. Aqui é bem localizada aqui. Galera, essa daqui que eu falo já é a rotatória, uma delas que dá acesso a você ir para o centro da cidade. Aqui à minha direita já é o bairro de Canafístula, tem vários comércios por aqui, tem até lojas de alugar carro e outras de vender carro. Lá na frente, na outra rotatória, tem a garagem 88 Automóveis, tem o shopping de Arapiraca, que é bem pertinho, os vários hospitais, atacadista, entre eles já tem um outro atacadista aqui, Azul Supermercado, tem hotel. Então, galera, aqui Arapiraca é um canteiro de obra, você que não conhecia. E aí, moral, beleza? Valeu, o homem é bom, o melhor taxista de Arapiraca, meu amigo Cláudio. Aí, galera, de onde vem esses carros já é de onde eu estava. Aí, se você quiser comprar a sua propriedade, lá é o local espetacular. Tô só aqui para mostrar as maravilhas que aqui se encontram, olha.
Estrela Ouro Branco. Eita, ônibus dos meus sonhos. Um grande abraço para o condutor e todos os passageiros. Ó, tem esse outro aqui que é ônibus escolar. Tem essa van. Se eu for ficar aqui, eu não vou mostrar a casa mais para vocês lá, a propriedade. Estou aqui só para dizer que Arapiraca não para. É uma das cidades que mais se destaca aqui no estado de Alagoas. Então, se você quiser investir aqui em Arapiraca e comprar aquela casa, que eu vou voltar lá mostrando a vocês, que o local é espetacular. Então vamos para lá mostrar a propriedade, senão vou ficar aqui o dia todinho. Então vamos para lá e curta aí, galera. Se estiver gostando, deixa aquele joinha, deixa aquele comentário, diga de qual local maravilhoso desse mundo de Deus você está nos assistindo. Então vamos para lá, para casa. Então, galera, vocês viram aí o local, que é bem privilegiado, tem bastante coisa. Aí vamos entrar agora nessa linda propriedade. Lembrando que já tem esse baita desse portão aqui. E tem espaço bastante para você fazer aquele salão dos seus sonhos, fazer aquele comércio. Aqui você vai se dar-se super bem. Que aqui já pertence a Arapiraca, mas fica entre Arapiraca e São Sebastião, às margens dessa rodovia, para você fazer aquele comércio dos seus sonhos. Aí vamos dar uma volta por aqui para vocês verem com mais detalhes. Tem um poço aqui que é quase água mineral, vai ter bastante água aqui, coisa que você não vai gastar com água. E se você quiser, você tem água da Casal, mas o bom é que tem esse poço que é água quase mineral. Aí vamos dar uma voltinha, daqui a pouco eu mostro aqui o detalhe dessa casa. E você já percebe que tem vários pés de planta aí que serve até para você fazer aquele chazinho. Engenharia aqui. É, muito bem. É o Bob. Fala, Bob. É, e aí, Bob, é bom morar aqui? É muito ótimo. Aí a senhora vendendo aqui, o Bob fica? Ah, depende. Depende, né? É. Se o camarada gostar, ele fica. Se o camarada quiser, o Bob fica. Muito bem. Aí, meus amigos, vamos dar mais uma voltinha por aqui. E essas vaquinhas fica? Fala, vaquinha. Ah, vai depender da negociação, né? 90 mil é só a propriedade, mas os acessórios é a parte, né? Exatamente. Muito bem. Aí, minha gente, vamos dar mais uma voltinha por aqui. E aí, boizinho, tudo bem? É bom morar aqui? É muito ótimo, homem. Compra aqui. Aí, galera, olha, peço, se vocês estiverem gostando, deixa aquele joinha, deixa aquele comentário, diga de qual local maravilhoso desse mundo de Deus você está vendo essas imagens. E esse negócio aqui é para fazer colorau, não é isso? É. Aqui tem uma semente, aí a pessoa pisa e já se torna um colorau. Isso aqui é muito ótimo. Então, quem compra... Pé de limão. Sim, tem pé de limão aqui no outro lado, né? Isso. Então, quem comprar aqui já vem ganhando dinheiro, porque a terra é propícia. Já pé tem de banana. Já tem bananas cana. Ali. Tem até pé de pitaia aqui. Aqui na frente, né? Aqui. Ah, legal. Eu pensei que era outro material. Aqui já é o fruto, né? Sim. Verdade que eu filmei a feira de Arapiraca esses dias e tinha pitaia lá para vender. E aqui é bom. Então, a terra que a gente vê que é produtiva, terra boa. Ó, outra coisa, a galera diz assim, que tem que saber... Aí, meus amigos, eu faço esse tipo de gravação porque eu faço do útil ao agradável. De repente, você está distante de casa e quer comprar uma terrinha, e eu sempre faço essas divulgações. Porém, os preços não sou eu que digo, que eu não sou corretor. É o proprietário das casas, dos terrenos, que me passa o valor. Aí peço, se você gostar do vídeo, deixa aquele joinha, deixa aquele comentário, que eu fico bastante feliz. E me dê sugestões para que eu melhore nos próximos vídeos. E se de repente você quiser patrocinar um dos meus vídeos, patrocina, que eu faço uma gravação do jeito que você quiser. Mas esse daqui eu gosto de mostrar essas coisas interessantes, porque você às vezes está em São Paulo, está em tantos locais distantes, aí que é um local bom para comprar aqui nas imediações de Arapiraca. Aí eu mostro essas coisas que a gente tem. Então, se você estiver gostando, deixa aquele joinha, deixa aquele comentário. Fala, gatinho! Tem até um gatinho aqui. E aqui é um baita de um pezão de pinha aqui, que já tem pinha aqui. Ó, já tem macaxeira plantado. 100 metros, minha gente. É 100 metros, é muito grande aqui. Então, se você quiser, invista nos seus sonhos. Ó, um pé de jaca. E lembrando que a proprietária aqui, ela não troca. O interesse é só de vender, porque ela quer investir em algo do interesse dela, na cidadezinha dela. Então, se você quiser vir morar aqui em Arapiraca, a oportunidade é essa. Você faz um comércio lá na frente, você pode fazer uma pousada para ganhar dinheiro, pode fazer um galpão grande para alugar, pode fazer apartamento. Sim, porque aqui já é Arapiraca, minha gente.
aqui é a cidade que mais cresce no estado de Alagoas e fica uma distância da capital Maceió de 120 quilômetros, bem pertinho de São Sebastião, a 10 quilômetros, a mais ou menos 10 quilômetros da BR-101. Aqui você está bem centralizado. Então vamos dar uma olhada agora na casa e daqui a pouco eu finalizo esse vídeo. O cara fez para criar umas galinhas. Fala, Bob, tu não vai não me dar uma dentada, né? Vou não, rapaz, que eu sou da paz. Muito bem. Ó, galera, ali tem um espaço para criar galinhas. Aqui tem pé de mamão, que já tem bastante mamão. A ração do boi, aquele canto ali. Ah, muito bem. Se quiser criar um boizinho aí de engorda. Sim, aqui já tem local propício para isso, né? Já tá tudo preparado, já tá só dizendo, meu filho de Deus, filho de Nossa Senhora, venha morar aqui, às margens dessa linda rodovia L110, sentido a São Sebastião e Arapiraca. E daqui para a praia fica menos de 90 quilômetros. E aí, vaquinha, tudo bem? Tudo ótimo! Vai com o pai, é? Muito bem, vaquinha. Ah, vaquinha dos meus sonhos. Aí, galera, vamos mostrar agora a casa. Aqui tem, logo quando a gente chega, a gente vê que tem uma cozinha caipira. Ah, cozinha espetacular. Olha, gente, aqui tem um quarto, que é quarto de guardar tranqueira. Sim, que é bom toda casa ter um quartinho assim de guardar algumas bagunças, não é isso? Tem essas partes aqui, tem pimenta, tem capim-santo. Inclusive, a senhora depois me arruma umas folhinhas desses capim-santo para levar para casa fazer um chazinho para mim. Ah, minha gente, que local espetacular. Por 90 mil reais você vai ser dono dessa maravilha. Olha, fogãozinho de lenha do tempo da vovó. A senhora de vez em quando liga aí, usa? Faço. Olha que bacana. Nossa, comida gostosa danada aqui. Muito bem. Atrás eu fiz, nós limpamos o fato de um boi aqui. E foi? Que maravilha. Aí aqui eu fiz uma mocotó da hora. Aí é bom, viu? Olha, eu tava dizendo aqui que você sempre tem água aqui, nunca vai faltar, né? Água ali daquela cacimba, tem água encanada. É, água aqui elétrica. Já foi feito o teste. Sim. Entendeu? Ela deu água mineral. Olha que bacana. Água limpa. A parte da casa aqui, olha. Outra cozinha aqui gigantesca, né? E o piso é tradicional, mas olha, gente, vale a pena porque é tudo limpinho aqui, tudo organizado. Aí a casa não tem forro de gesso nem PVC, mas já tem coberto com plástico, já está pronto aí para receber um forro. Olha o banheiro social, gente. Banheiro bem limpinho, na cerâmica, banheiro bem espaçoso. Ali você já vê que tem uma janela ali no outro lado. Aqui já é um quarto, não é isso? Olha, aqui já tem uma baita de uma janelona ali que sai para o outro lado. Muito bem. Aqui já é outro quarto? É. Olha, galera, dois quartos e bem dividido. Olha, cada quarto grande. Tem chocolate aqui nessa caixa não, né? Claro que tem. Ah, só me dá um depois, né? Ai, que maravilha. E essa outra salona grande aqui, gente. O camarada vim sentar aqui nesse sofazinho e assistir aqui o meu canal Coisas de Arapiraca e ficar olhando os carros passando ali na frente e jogar milho para as galinhas aqui. Aí, como eu falei, o camarada pode fazer um comércio aqui na frente e aqui para trás, faz a casa, faz vários apartamentos. Isso aqui é muito ótimo. Aí aqui, aquele salãozinho, de costura, é onde a senhora costura, que a senhora é costureira, né? Inclusive, galera, se você for daqui e quiser costurar uma roupa, qual é esse tipo de roupa que a senhora faz a costura? Olha o salãozinho aqui, deixa ela vir aqui, olha com essa máquina industrial aqui. A senhora faz quais tipo de costura? Tudo. Se o camarada quiser que faça uma roupa diferenciada, a senhora faz? Ah, que bacana. Aí o telefone do sucesso, se a galera quiser encomendar. Pronto, tá passando aí, gente. Tanto para você combinar com ela um corte e costura ou comprar essa propriedade. Olha que saia bonita. Ah, saia espetacular. Então, minha gente, eu quero dizer que eu gostei desse local. Aí a galera pode dizer, ah, mas a casa não tá tão boa. Justamente, gente, porque é 90 mil tudo. Se tivesse prontinha na cerâmica, do jeito que você quer, e por ser nessas margens aqui, era casa para mais de 300 mil reais com um terreno desse. Então, se você quiser, invista nos seus sonhos, que cada centavo vale a pena. Se você quiser investir aqui na zona rural de Arapiraca, que fica perto de churrascaria, escola, daqui para a cidade de Arapiraca, é 10 quilômetros que eu marquei aqui na minha moto, e perto do shopping, do hospital,
da prefeitura, as margens aqui desse horizonte belíssimo, você vai adquirir 90 mil, mas ainda está aberta a negociação, porém a proprietária não troca, o interesse é só de vender. Então se você quiser, entra em contato com ela, de preferência diga que viu aqui no meu canal e venha ser dono desse local espetacular. Aí com essas excelentes imagens, vou finalizar por aqui e espero vocês aí firme e forte nos próximos vídeos. Lembre-se, quem não é visto, não é lembrado. Se quiser divulgar sua propriedade, eu cobro uma porcentagem, que afinal não sou corretor, apenas faço a divulgação. E com fé em Deus, você vai vender bem mais rápido. Valeu, um grande abraço e até os próximos vídeos.